As redes sociais aproximam as pessoas, principalmente com a chegada de um bebê. Mas será que as pessoas se importam? Em que momento as fotos do seu filho podem começar a encher o saco das pessoas? É o que vamos descobrir hoje em mais um Patrick Maia Investiga. A nossa equipe encontrou Kenjo e Felícia, um jovem casal que acaba de receber a visita da cegonha. E Olivia, a mais nova integrante da família, já é campeã de likes no Facebook. Ah, claro, nossa produção teve o carinho de levar um presentinho para a linda criancinha. Primeiramente, eu gostaria de agradecer o casal por ter me recebido aqui. Felícia, vocês tiram muita foto da Olivia? Muita foto. A gente tira muito. A gente adora. Desde a hora que ela saiu da minha vagina, que o Kenjo tava lá tirando foto. É mesmo? Assim que ela saiu, pá, tirei uma foto, né? Registrar o momento. Não dá pra postar no Facebook essa foto, mas se você quiser, depois eu te mostro. Não, obrigado. Todas essas fotos, elas vão pro Facebook? Todas as fotos. E você acha que a família curte? Tem bastante like esse tipo de foto? Ah, tenho certeza. A família adora, tenho certeza absoluta. A Olivia é a rainha da família do Facebook. Realmente, a pequena Olivia era uma máquina de likes. Enquanto nós estávamos ali, Kenjo postou uma foto nossa, que em poucos minutos teve um monte de curtidas. Mas será que as pessoas de fato se importam com o que está sendo postado? Eu queria propor um teste para você, Felícia, para ver se essas fotos aí elas recebem like porque as pessoas gostam mesmo. Ou será que as pessoas estão no modo automático? Você toparia fazer um teste com a gente para descobrir isso? Topo, vamos fazer. Claro, vamos. O teste que eu propus foi o seguinte. No primeiro dia, o casal postaria uma foto da Olivia sendo fofa, para ver quantos likes a foto receberia. E tivemos um total de 92 likes. No segundo dia de teste, pedi ao casal que postasse uma foto de um bebê parecido com a Olivia, para ver se as pessoas perceberiam a diferença. E como eu esperava, os likes continuavam a chegar. No terceiro dia, pedi a eles que postassem uma foto de Ardi Rizal, o bebê fumante da Indonésia. E os likes continuavam. Ninguém percebeu que a criança não era Olivia. E por fim, pedi ao casal que postasse uma foto de um liquidificador com as roupas da Olivia. Mais uma vez, uma chuva de likes e indiferença. Depois de ver os resultados do teste, o casal enviou um vídeo à nossa equipe. Obrigado por terem assistido a mais uma investigação e fiquem com o recadinho do casal. É, Patrick, realmente, depois do teste, a gente viu que ninguém liga, ninguém tá nem aí pras fotos. É, tanto que a gente agora, a partir de agora, a gente só vai postar a foto no aniversário dela e olha lá. É, realmente, ninguém liga pro seu bebê, só você.